Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã, enviando de modo particular um abraço a todos os doentes, a todos aqueles que tratam de doentes, a todos aqueles que estamos preocupados e sem entender esta situação da pandemia, e rezando a Deus que abrevie este sofrimento. Nesta manhã, nós vamos rezar o Salmo 64. O Salmo 64, o salmista faz uma solene ação de graças. Nós sabemos que o nosso sofrimento, as nossas provações, as nossas dificuldades, o Senhor tem em consideração isso e nunca abandonou o seu povo. Nos fará ultrapassar todas estas dificuldades. E diz então o salmista neste Salmo 64: Ó Senhor, convém cantar o vosso louvor com o hino em Sião e cumprir os nossos votos e promessas, pois ouvis a nossa oração. Toda a carne há de voltar para o Senhor por causa dos pecados e por mais que nossas culpas nos oprimam, perdoais as nossas faltas. É feliz quem escolheis e convidais para morar em vossos átrios. Saciamo-nos dos bens de vossa casa e do vosso templo santo. Vossa bondade nos responde com prodígios, nosso Deus e Salvador. Sois a esperança dos confins de toda a terra e dos mares mais distantes. As montanhas sustentais com vossa força, estais vestido de poder. Acalmais o mar bravio e as ondas fortes, e o tumulto das nações. Os habitantes mais longínquos se admiram com as vossas maravilhas. Os extremos do nascente e do poente inundais de alegria. Visitais a nossa terra com as chuvas e transborda de fartura. Rios de Deus que vêm do céu derramam águas, preparais o nosso trigo. É assim que preparais a nossa terra, vós a regais e aplanais, os seus sulcos com a chuva amoleceis. E abençoais as sementeiras. O ano todo coroais com os vossos dons. Os vossos passos são fecundos. Transborda a fartura onde passais. Brotam pastos no deserto. As colinas se enfeitam de alegria. E os campos de rebanhos. Nossos valos se vestem de trigais, tudo canta de alegria. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Senhor, convém cantar vosso louvor com o hino de Sião. A leitura que nos é apresentada para refletirmos durante este dia é tirada da Epístola de São Paulo aos Tessalonicenses, da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 4 a 5. Vós, meus irmãos, não estáis nas trevas, de modo que esse dia vos surpreenda como um ladrão. Todos vós sois filhos da luz e filhos do dia. Não somos da noite,
nem das trevas. Não andemos nas trevas, mas andemos em pleno dia. Os nossos pais nos educaram, nos prepararam para enfrentarmos a luz do dia, a noite, as ações da noite, as ações do escuro, às vezes envergonham. E São Paulo diz para nós andarmos em pleno dia. Nós hoje celebramos dois santos especiais, todos os santos são especiais porque aceitaram o projeto de Deus. Um chama-se São Efrema. E escreveu este santo: as árvores do Éden foram dadas como elemento ao primeiro Adão. Para nós, o jardineiro do jardim tornou-se pessoalmente comida para as nossas almas. Ao celebrar São Efrem, neste mês de junho do Sagrado Coração de Jesus, nós olhamos para Cristo como o jardineiro do jardim que se tornou comida para nós. E amanhã que vamos celebrar o corpo de Deus, o dom da Eucaristia, devemos alegrar-nos. Estes versos vêm do alvorecer da Igreja, precisamente do século IV, criados e escritos por um diácono do Oriente, chamado Efrema, natural de Nisibis, uma cidade antiga da Mesopotâmia, onde nasceu em 306. A tradição da Igreja o recorda como Efrema da Síria e o venera como doutor da Igreja. Uma das suas características é de ser um profundo pensador cristão, um dos mais famosos do seu tempo, como também um poeta fino. Efrema era capaz de revestir suas intuições sobre a fé com a harmonia de versos que tocava o coração. O que ele escreveu para nós é uma lição. A inteligência e o saber de Efrema combinam com o seu notável temperamento humano. Aos 15 anos, defrontou-se com o Evangelho e estudou com paixão. Porém, isto lhe custou a perseguição de seu pai, que era um sacerdote pagão. Aos 18 anos, recebeu o batismo e seguiu o bispo Tiago no concílio de Niceia, que foi em 325. Depois retornou a Nisibis, onde abriu uma escola bíblica. Quando a cidade foi invadida várias vezes pelos persas, Efrem foi obrigado a deixar sua cátedra, tornando-se herói da resistência. Logo foi um teólogo de pulso, combatente e homem de caridade. Para diminuir o impacto da escassez que em certo momento atingiu Édesse, ele arregaçou as mangas para garantir ajuda humanitária à população. Dizem os estudiosos que nesta pandemia vai surgir, Deus queira que nos ajude e que não seja verdade, muita pobreza. E a Igreja também, neste momento, é chamada a ajudar, a contribuir, como Efrema, São Efrema, um estudioso, um intelectual que se virou para acudir aos pobres. Também hoje celebramos São José Anchieta, presbítero. Nasceu a 19 de março de 1534, quase 1000 anos depois de São Efrem, nas Ilhas Canárias. Tendo entrado na Companhia de Jesus, foi enviado às missões do Brasil. Ordenado sacerdote, dedicou toda a sua vida à evangelização dos povos brasileiros. Escreveu na língua dos indígenas uma gramática e depois um catecismo. Foi agraciado com o ímpeto de apóstolo do Brasil. Faleceu a 9 de junho de 1597.
Este padre São José Anchieta, que trabalhou no Brasil, que é um dos missionários fundadores da Igreja no Brasil, que nasceu nas Canárias, nas ilhas não muito longe da Madeira, no norte de África, pertencentes à Espanha, e escreveu uma carta em que diz: "Nada é árduo aos que têm por fim somente a honra de Deus e a salvação das almas." Ele escreveu uma carta do Brasil, num português diferente do nosso, porque foi evoluindo, e diz assim: "De outros muitos poderia contar, máximo escravos, dos quais uns morrem batizados há pouco tempo, outros há dias que foram batizados. Acabando a sua confissão, vão para o Senhor, pelo quase sem cessar. Andamos visitando várias povoações, assim de índios como de portugueses, sem fazer caso das calmas, chuvas e grandes enchentes de rios, e muitas vezes de noite, por bosques muito escuros, como pela incomodidade do tempo, máximo sem tantas estas povoações e tão longe umas das outras, que não somos bastantes a acudir tão várias necessidades, como ocorrem, nem mesmo como fôramos muito mais, não poderíamos bastar. Ajunta-se a isto que nós outros, que socorremos as necessidades dos outros, muitas vezes estamos mal dispostos e fatigados de dores. Desfalecemos no caminho, de maneira que apenas o podemos acabar, assim que não menos parece ter necessidade de ajuda os médicos que os mesmos enfermos." O padre Santo José Anchieta fala de um problema que é a escravatura. Os padres, os primeiros, andavam pelos campos a batizar, a acompanhar, a animar estes escravos que não tinham liberdade. Foi uma tortura. Não imaginamos como estes padres, que por um lado tinham que enfrentar os senhores donos destes homens, e por outro lado conviver com a sua consciência moral. Este dilema de falar a linguagem politicamente correta, que agradava aos donos, e por outro lado, acudir às almas daqueles irmãos que tanto sofriam, que tanto eram humilhados. E deste drama nos falam vários escritos, porque a Igreja não é pelas armas que se luta contra, pelos ideais. É com oração, é com acompanhamento, é com amor. E este é um drama muito grande que nós temos que relembrar. "Mas nada é árduo aos que têm por fim somente a honra de Deus e a salvação das almas, pelos quais não duvidarão dar a vida. Muitas vezes nos levantamos do sono, ora para os enfermos, ora para os que morrem." Nós agora estamos numa situação na Igreja que quase estamos neste tempo. Só somos chamados como sacerdotes para aqueles que estão doentes. As famílias fazem a caridade nos chamar para dar o último sacramento ou para fazer funerais. Vivemos um tempo parecido. Temos que viver politicamente, fazer de conta que estamos de acordo com esta falta de Deus, com esta catequese antiga de Deus. Temos que olhar para os mais fracos, para aqueles que estão a morrer. É tal o exemplo destes padres, destes heróis, que não estão de acordo com aquilo que é politicamente correto, com aquilo que nos querem fazer crer. Temos que lutar e estar próximo daqueles que vão sendo chamados para o Pai. Era tão bonito nós termos muitos batizados, termos as nossas igrejas cheias de crianças, termos as nossas igrejas cheias de jovens. O tempo preparou isto.
Sofremos, não estamos de acordo, mas confiamos no exemplo daqueles que nos precederam da fé. Hei-me detido em contar os que morrem, porque aquele que há de julgar verdadeiro fruto permanece até ao fim. Porque os vivos não ousarei contar nada, por ser tanta a inconstância em muitos, que não se pode nem se deve prometer deles coisa que haja muito de durar. É a situação que estamos hoje, completamente. Virados para os que sofrem, virados para aqueles que estão a morrer, porque os vivos, os fortes, andam distraídos com ideias que não levam a lado nenhum. Como diz o padre José Anchieta, são ocas, são vazias e vão passar. Mas bem-aventurados aqueles que morrem no Senhor, os quais, livres das perigosas águas deste mudável mar, abraçava a fé e os mandamentos do Senhor, são trasladados à vida, soltos das prisões da morte, e assim os bem-aventurados êxitos destes nos dão tanta consolação que podem mitigar a dor que recebemos da malícia dos vivos. Contudo, trabalhamos com muita diligência em sua doutrina. Os admoestamos em públicas predicações e particulares práticas, que perseverem no que têm aprendido. Confessam-se e comungam muitos cada domingo. Vêm também de outros lugares onde estão dispersados a ouvir as missas e confessar-se. No fundo, este testemunho, esta carta de São José Anchieta podia ser escrita nos dias de hoje. A Igreja só é chamada para aqueles que estão a morrer e para fazer funerais. Os outros andam a falar a linguagem do politicamente correto, daquilo que agrada, distraídos, desconcentrados, não vendo a realidade como ela é, não pensando para onde caminhamos, tal qual como os senhores, donos dos escravos, alucinados nas riquezas das terras do Brasil, alucinados nas riquezas do nosso mundo, uma distração completa. Que o bem-aventurado São Efrem, do século IV, e São José Anchieta nos intercedam por nós. Confiemos a Deus as nossas preces. Bendigamos a Cristo, nosso Salvador, que pela ressurreição iluminou o mundo. Invoquemos com humildade, dizendo: guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Senhor Jesus, nesta oração da manhã celebramos a vossa ressurreição e vos pedimos que, com a esperança da vossa glória, ilumine todo o nosso dia. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Recebei, Senhor, nossas aspirações e propósitos como primícias deste dia. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Fazei-nos crescer hoje no vosso amor, a fim de que tudo concorra para o nosso bem e de todas as pessoas. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Fazei, Senhor, que a nossa vida brilhe como luz diante dos homens, para que vejam as nossas boas obras e glorifiquem a Deus Pai. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos. Derramai, Senhor, sobre nós a vossa graça, a fim de que o exemplo do bem-aventurado José de Anchieta, apóstolo do Brasil, sirvamos fielmente ao Evangelho, tornando-nos tudo para todos, e nos esforcemos em ganhar para vós
nossos irmãos do amor de Cristo, que é Deus convosco, vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Continuamos com missa às 6 horas, rosário diante do altar do Divino Espírito Santo às 9. Amanhã celebramos o Anjo de Portugal, é o dia de Portugal, dando graças a Deus pelo trabalho, pela difusão da fé, pela coerência interior de tantos irmãos portugueses, a quem nós devemos aquilo que somos. Quinta-feira é o corpo de Deus e no domingo teremos um altar à entrada com o Santíssimo Esposo exposto. Agradecemos que haja voluntários para estar uma hora diante do Santíssimo Sacramento, para que nunca falte a companhia, mas também faremos a transmissão para as nossas casas. Desejo a todos bom dia.